Pra ele. Aliás, usa a minha, que eu não vou usar. Só tu que vai usar, pega aqui. Eu vou jogar aqui. Tu vai precisar dela. Aí. Tá aí, pega aí. Vamos, Bruno. É. Eu tenho que passar longe da torrente, ó. Tá vendo as armas ali, ó, pendurada, querendo pegar os aéreos, ó. Tá vendo? Se passar ali perto, leva tiro. E, xalá, tem que ficar em cima daquela pedra ali. A grandona lá, ó. É. Só que eu vou ter que tomar. É. Então, vai ter que fazer fogueira. Xalá, tem como tu procurar item pra fazer fogueira logo aí? Eu vou parar aqui só pra recuperar a estamina antes de deixar o Bruno ali em cima. A gente vai ter que primeiro se estabilizar. É. Cria fogueira em cima. Não, porque a gente não tem coisa. E Bruno, não corre aqui. Aqui é cheio de bicho que corre. Tem gente de sabre, qualquer coisa. Vou deixar ali, ó. Então, falei. Se for, tiver. É alfa. Se for alfa, vamos pegar. A gente esquece as agentáveis e foca no alfa. Bruno, vê se tu consegue ficar aí em cima. Agora daqui, eu tenho que fazer uma fogueira, xalá. Senão a gente não vai aguentar a noite. E cada um tem que ter tocha na mão também. É, mas o alfa ele só se torna alfa se tiver outros alossauros. Bom, como que vai fazer? A gente tem que primeiro estabilizar um lugar seguro. Tipo, alguém tem que descer e pegar a madeira e fazer um círculo de espinho, cara. Olha os alossauros aqui perto, puta que pariu. Ixi, os alossauros comem tudo pelo caminho. Já. Por isso que a gente tem que fazer casa. A gente tem que estar. Aonde? A gente tá level 15 já é boa. No começo. Ei, xalá. Eu vou aproveitar que o meu tá bem mais leve agora. Eu vou fazer uma. Eles atacam tudo, os alossauros. Só não os grandes carnívoros. Eu vou tentar arrastar eles pra longe. Eu sei. Ó. Eles estão me seguindo? Porra, mas eu nem tô correndo. Eu não vou pousar não. Eu sei. Eu vou pegar esse dente de sabre. Troca. É, prédio cercado. Vou pegar o dente de sabre pra gente. Eu, Xalá, pode pegar ele e jogar dentro da cerca. Cadê? Onde tá o dente de sabre? Tá ali. Cadê ele? Mas se eu. Vamos prender ele numa cerca pra pegar ele pra gente. Cadê ele? Ah, é verdade. Vamos focar no pássaro. Vamos focar no pássaro. Esquece os outros bichos. Eu sei que todo mundo aí tem empolgado, mas. Vamos pegar os bichos. É aqui, ó. Tem um aqui pra trás, ó. Tá vendo? Olha, ó.
Agentados. Ah, o que tá voando aqui? Pera aí, eu vou atrair ele pra cá. Tá me seguindo? Ah, ele tá travado mesmo. Mas porra, ele vai cair lá embaixo, os bichos vão matar ele. Não, ele não vai morrer. Deixa eu ver se eu consigo carregar ele. Ele destravou? Agora. Xalá. Ele vai ficar me seguindo. Ele tá vindo, ó. Pior. Tem que botar. Tem que atirar. Olha lá, ó. Olha lá embaixo. É. Alguém tem que arrastar o Losaurus. Não, agora tá anoitecendo. Vocês têm que se preocupar com o frio, gente. Faz a fogueira e cada um fica com uma tocha, senão todo mundo vai morrer de frio. Tem que deixar uma fogueira aqui. Bruno não vai cair lá embaixo. Foda, cara. Os alossauros não saem daí, os alossauros. Oi? Gente, vocês vão acabar escorregando lá para baixo. Ele vai morrer na hora. Se mesmo que ele faça o bug do pulo, ele vai morrer. Olha quem tá aí embaixo. Boa, Bruno. Só não cai. Eu consigo, mas eu não tenho material. Eu vou pegar material, já volto. Deixa eu ver se não tem nenhum bicho ali. Eu tô indo pegar agora. Ficam de olho aí se não tem nenhum bicho perto de mim.
Fui. Ele é rápido, o Alossauro. O Alossauro é bastante, que ele é um grande dos grandes carnívoros, não é um carnívoro de top e baixo. É, depois eu faço isso, mas de manhã, agora não. E outra, eu tô com medo que a gente tá no território de o Tirano. E o Tirano, ele controla os Carnotauro. Sério, se tu tem um e o Tirano, ele manda em todos os Carnotauro. Aí os Carnotauro obedecem ele. Deixa eu tirar. Vou fazer a coisa de palha que pediu. A fundação, né? É. Gente, eu tenho cela de alossauro. 30 metal fundindo, dá pra me gente ter. Se ele tá fugindo, é sinal que já tá. É, tá quase dormindo. Tá bom aqui, ó, Oxalá. Ei, Oxalá, pega um pterodonte e leva o Bruno até ele. Pode. Cadê Bruno? Tu tá com a arma aí? E ele tá fugindo ainda? Tá aqui debaixo de mim. Vai indicando o caminho. Aonde? Aquela ali? Essa pedra? Essa daí? Tu vai ser pego. Olha a altura do. E tu vai morrer. Tu vai morrer de frio. Cadê tu? Fica aqui na minha frente. Vem rápido. Não dá não pra tu ficar aí, é morte, não certo. E vocês repararam que tá frio, gente? Vai, vai, vai. Tá aí, vai, vai. E aí, dá?
Meu bicho não tá dormindo, não. Cadê? Cadê tu? Morreu? Tô te procurando. Te pegar. Foi. Xalá. Pelo menos tá tão. Xalá. Deixa teu hospital. E passa no YouTube. Pera aí. E tá com a arma tudo lá embaixo, é? Como é que tu vai pegar o Bruno? Não inventa, Bruno. Não alcança? Alcança, será? Conseguiu afastar eles? Sei lá. Não, não, tem hienas aqui perto. Tu vai ser arrancado do teu ptero aí. Espera amanhecer, vamos esperar amanhecer, gente. Não, não, tá arriscado. Ah, tô vendo, peraí, tô indo aí. Ele
Eles vão subir a pedra também, tô achando. Tenho certeza que eles vão subir essa pedra. Preparou o xalaquinho e tu tá livre e o Bruno ficou preso lá em cima. Não acho que eles não vão te localizar não, olha. Senão eles conseguiriam ver onde eu tô. Tá amanhecendo já, gente. Vai dar pra resolver isso aí. Tá, mas pega teu item. Vai sentido. Tô indo. Vai ficar aqui e bolar um plano antes. Eu acho melhor a gente tentar o primeiro agentado, gente. Deixa os alossauros de lado. Então a gente veio aqui pra focar no agentado e acabou focando nos... Alô? Oi? Oi? Mas ele vai morrer afogado na hora que ele dormir. Mata, ataca ele. Aproveita que ele tá correndo. Se ele tá correndo, é sinal que ele tá com o topo alto. Tá. Tô indo aí. Mas o... Aonde? Eu tô aqui. Eu vou botar o Bruno aqui. E Bruno, tu tem certeza? Onde? Fica aí, porque não deixa tentar eu. Vai. E agora, eu te peguei, Bruno?
Peraí, deixa eu recuperar minha stamina. Eu tô achando engraçado. E agora foi? Eles destroem. O alfa é o macho, o resto é tudo fêmea. Por que que eu não tô conseguindo pousar aí em cima? Não, nenhuma, mano. Vocês decidem. Então, eu já vou farmar madeira pra fazer as coisas em volta dele, tá? Vocês vão ficar aqui em cima, né? Não morram, gente. Deixa eu só olhar o que tem aqui perto. Cadê ele? Porra, eu ia salvar o Bruno, não deu. Mas tu não, a bocanhada dele tu não aguenta, mas o Peter aguenta. Tem que fazer umas torres, gente. Eu vou trabalhar na torre. Tá lá, pega ele lá que eu tô pegando madeira. Na tua. Cara, eu sei, as montanhas, mas lá é cheio de... Eu dei uma pancada na cabeça dele.
Aqui, tu tá com teus itens? Eu sei onde tem. Tu tá aí com os itens? Vou te pegar. Eu sei onde tem. É muito baixa. Caralho, como? O que que aconteceu? Cadê tu? É X. Ah. Essa pedra aqui, só. Ixi, essa pedra dá pra subir. Dá pra subir, ó. Eu vou subir com o pterodante, ó. Por aqui, ó. Tu vai ficar aqui, tu vai morrer. Olha, dá pra subir. Vou te deixar aqui, então. E aí, como é que vai fazer? Desce aqui, Bruno. Dali, se tu ficar no topo do coisa. Vem aqui, fica aqui na minha frente. Já. Puta que pariu, tá muito. Sem estamina, eu fiquei. Nem reparei a estamina. Eu sei, vou ter que deixar aqui em cima dessa casa. Eu não tinha reparado que eu tava sem caminho. Tá em cima da casa já? Sabe aquela ponta ali? Na ponta da pedra mesmo dá pra ver, porque tem um lugar ângulo, ó. Aí eles vão ficar presos ali, tacando de lá. Preparado? Peraí, fica aí parado aí. Pegou? Eu tô com estamina. O problema é que tu tá pesado. Agora o que que tu tem? O que que tu pegou? Mas não se preocupa, vai chegar lá. Eu só não posso correr. Se eu correr, já era. A gente vai pousar aqui no meio da morte. Eu tô vendo as águias aqui. Da pedra. Três, ó. Quatro. Já? Bruno, tá vendo aqui, ó? Vem aqui, ó. Aqui, ó. Daqui assim, ó. Peraí. Cara, ele fugiu.
Gente, a gente vai ter que fazer torre, sei lá, não tem jeito. Eu vou ter que ajudar ele. Ela dá o rasante aí. Ela tava olhando, podia ter dado o rasante, cara. É verdade. Cara, como que a gente vai fazer? A gente vai ter que ter alguma arma que prenda esse bicho. Espera. É melhor a gente começar a fazer a plataforma aqui em cima da pedra. Não, mas é só pra gente capturar, não é pra gente morar. Eu queria saber se o Bruno, tu disse que tava acertando meu pássaro, né? Deixa eu ver aqui. Aonde? Vê se tu consegue atirar, eu quero ver se tu vai atirar meu pássaro, vai. Pior que tá mesmo, hein? Arrancando vida do meu pássaro. Tu tá acertando a asa dele? Mas tá acertando o bicho? O quê? Lá ia cair muito.
Que? Ué, só tem dois, não era três? Já, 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 aproveita que estão bugados os dois aí. Na cabeça, isso. Eu acho que o nível de topo dele deve ser muito alto, né? Onde? A gente vai ter que descansar antes de passar aqui. Eles estão seguindo a gente? Eu já posso fazer, mas tem que ter. Deixa eu ver o que precisa. Deixa eu ver o que precisa. Já tá voltando aí, Bruno. Precisa fazer aquela arma de tipo espingarda. E é, precisa de narcótico, 3 narcóticos, uma munição de rifle e o metal fundido 2. Corais.
Pegou? Ih, pode desistir. Tem que descansar, mano. Eu também preciso. Cara, tinha uma piranha aqui. Lá atrás que eu tô recuperando estamina. Ou tem outro jeito de pegar gentaves. Eu tô carregando um play, xalá. Além de eu voar devagar, gasta estamina mais ainda. É melhor. Ah, eu sei. É uma que tá fechadinha, né? Tô vendo daqui. Minha estamina vai acabar antes de chegar lá. Aqui, ó. Como é que ninguém destruiu, sendo que dá pra pousar com os bichos? O Yats é aquele lá, do Pterossauro. É uma das bases dele. Ele só é rápido, ele não carrega peso. Tu quer tentar lá nos agentados da montanha? Vamos lá, só dá uma olhada. Aí. É meio longe. Vai pelo por dentro da floresta. Vem aqui na pedra onde eu tô. Tá. Uhum. É. Uhum, tô voltando. Consertar, né? Thank you.
Tu previu a gente fugiu, isso que eu achei estranho. Aqui, ó. Roda isso. Pera aí, Bruno, que eu tô recuperando a estamina pra te levar de novo. Cara, foi um fracasso essa nossa caçada de agentáveis. Os alossauros mataram tudo. E acabou as estamina, acabou as flechas. Se tivesse mais play com. Como é o nome? Com. Pitero, alguma coisa para carregar e levar de suporte. Eu vou pousar ali em cima, cara. Não, lá em cima ali, ó. Deixa eu ver se não tem nada. Tranquilo. Tu quer tentar pegar o Carnotauro quando o Xalá for embora, ou Bruno? Eu tenho um monte de copo desse de narcótico. Eu não sei quanto tem, sei que é bastante. Oi. Eu vou pegar os herbívoros lá pra fazer os narcobelos. Que leve o Carnotauro é? Ah, não aguenta nem um tapa dos bichos. É, bicho, olha o alfa rápido ali. Cara, bem na hora que tá acabando minha estamina, Bruno. Tem que voltar ali pra mim colocar a estamina. Deixa eu ver se não tem nada perigoso. Vê se não tem nada perigoso. Puta, tem um Carnotauro ali, tu já viu? Putz, olha outro Carnotauro aí. Ele caiu? Caiu. Haha. Só levo desse. Esse vale a pena. Eu acho que aquele. Vê lá. Puta que pariu, é isso, cara. Então. O narcótico. Na montanha, tô pegando aquelas montanhas atirando nele. Aquele dinossauro tá ali perto, cara.
tem que arriscar. Fica já na minha frente, mano. Fica na minha frente quando eu for voar, te pegar já. Deixa eu. Peraí, tô indo aí. Olha o Xalá correndo ali, ó. Já ia correr pra floresta. Só se não é medo. Deixa as carnes já pra apodrecer. Ah, tem um monte aqui apodrecendo já. Deixa eu pegar minha lança de volta. Tem três carnes podres aqui. Vou começar a discutir aqui. Peguei a minha lupa de volta. Deixa eu olhar. Eita! Susto. Não, o carro eu não peguei não. Não, eu tenho. É pro carne pra comer. Eu vou dar uma olhada pra ver se o megalodonte tá lá ainda. Deixa lá, tu deixa onde o. Megalodonte. Deve estar ruim da visão, porque eu não estou enxergando. Deixa eu voltar. Mas geralmente era pra mim ver o nome dele, né? Esqueço. Olha, ele tá ali, tô vendo. Ele tá isso. Cara, meu pterodonte tá sem comida. Eu vou ter que pegar carne aqui pra dar pra ele.
Então, deixa eu ver uma coisa. Eu vou guardar carne podre aqui. Eu vou dar uma olhada no Gorgonzola e no Parasaldo. Não tá pesado não, né? Cadê tu? Parece também já tirar. Deixa lá. Ô, Bruno, não dá não, tá pesado. Ah, eu esqueci de. Eu tinha que nomear. Deixa eu nomear aqui. Tem opções. Ah, mudar nome. É uma fêmea esse meu pterodonte. Então vou botar o nome dela de. Natália. Pronto. Vem logo, então tu vai a pé. Tu vai querer carregar. Eu não tenho nada, eu tô zerado. Tá aqui na casa. Caramba, mano. Como que foi pra encher de piranha aqui? Ai. Cadê as piranhas? Vem, vem. Eu quero saber como é que eu vou pegar o meu baú, que alguém lurou um monte de piranha aqui. Na parte daquela laguinha que a gente sempre fica perto de casa. Eles estão aqui, o iguana e o parasauro. Oh.
onde? O tapejada dá. Porque ele carrega dois já, né? Tô comendo as piranhas aqui. Ele tá aí. Aqui, ó. Sério. Mas. Tu vai ter que pegar a caixa. Tem uma caixinha por aqui assim, ó. E pega a cela dele. Consegue ver a caixa? Eu também tô. Aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, ele saiu do lugar, ó. Vem aqui, ó. Aqui é a caixa. A cela do parasol tá aí dentro. É, sobe nele e fala pra parar de seguir. Primeiro coloca a cela em cima dele, aí quando tiver em cima dele, aí tu. Aí, deixa eu ver. Tem que subir no parasol e falar pra parar de seguir. Um tá travado no outro, entendeu? Porém, ele tá seguindo o Iguanodonte. E a cela do Iguanodonte eu não consigo pegar. Por causa das piranhas. Vem cá, o. Ele não tá seguindo, não. O Ganondorf. Matar as piranhas ali. Oi. Ai. Tem que ser peso. É. Cadê? Matei as piranhas. Vou ver agora. Parece que eu matei. É. Narcobel tem aqui bastante. Carne de porco também.
Tem lá no vasinho eu tinha deixado um monte de carne podre. Eita porra. E coloca uma cama que deixa aberta. Sai daqui, seu maldito. É muito pesado, cara. Tipo, se for. Oh, pode levar o meu pterossauro, trazendo ele de volta. Porque se tu for, Bruno, não tem como tu levar. É. Vocês vão ter que construir lá. E tipo, tu não pode levar nada de peso. Vai ter que fazer tudo lá. Os itens, né, Bruno? Né, Oxalá? Setenta e pouco de narcótico. Eu vou lá pegar ele. Dá. Eu já peguei. E ele pega bem mais que o parasol, tá? Tem dois.
O quê? É bom. E atacar também. Oi? Eu não, eu deixei fazendo aí. Vem cá, e o Pterossauro, tu vai deixar aí? Sabe que o passado já, o pterossauro, ele não é tão. Ele tá atravessando. Deixa eu te contar um segredo. A estamina já era. A estamina já era. Não, vou tentar indo mais pra longe, que ele tem um monte de bicho aí pra. Ficou preso. Vai morrer. Ficou preso, não acredito. Quem que quebrou ali? Ai, cara, era pra ele ficar preso. Ele tá preso ainda? Pode pousar? Pode não. Ele tá com a mira na gente, sabia? Dá, Bruno, mas é muito arriscado. Ele vai estar em cima de ti antes de tu pensar. Peguei. Fica parado aí. Por que que ele tá indo nessa direção da casa? Sei. Mais pesado desse jeito a gente vai sair só amanhã lá. Cadê a Parasaurolophus? Muito deixa ela. O Parasaurolophus. É. Tá os dois. Ah, tá.
Tu tem que bater nos bambu. Os bambu. Nos bambu. Não é no chão, não. No chão quem pega é o parasauro. O Guanodonte é no bambu. Já acha? Oh, peraí, deixa eu só ver se tem algum. Deixa eu guardar essas carnes podre pra não pesar, tá? Não posso ter nada pesado na mão. Vamos. Oxalá, tinha um rapto alfa, tá? Puta rapto. Não, aquela lá. Mas a gente vai ter que ir por aqui, porque eu não quero arriscar ir nas florestas pra não ser pegado pelo leão da montanha. Aí tu vai pegar bastante. Tu vai fazer a casa ali, né? Deixa eu ver se tem nenhum inimigo em potencial. Não, né? Não resta nenhum. Espada aí, que eu já tô indo. Não é porque tu saiu dali? Ah, vai. Ah, o bicho, quando o bicho tá, eu esqueci de tirar ele do modo rápido, ele passa direto, porque ele tá tornado, né? Era tudo mata, Bruno. Eles me mataram, ó. Tá vendo algum perigo potencial, Bruno? Porra, Bruno, eu falei. É um inseto. Quase. Me ajuda que o meu pitão tá sem estamina. Meu bicho estava cansado quando eles vieram atacar. Deixa eu aumentar o peso dele. Vem, Bruno, fica na frente já, estou preparado. Quer pegar? Não, não é aqui não.
aqui, ó. Vem aqui. Tá ali, aquela montanha menor ali, ó, tá vendo? Eu vou pousar no lugar acima do pântano. É. Eu tô com medo ali de ser torrenta. Aqui dentro da área dele. A do Lei Morte lá. Acho que aqui tá tranquilo, hein, mano. Não, ainda não é aqui. Eu tô falando que eu pousei pra coisar. Vem logo pra frente aqui. Porra, essa luz tá foda. Vamos ver aqui. Esperando, dá pra ver as montanhas. Aqui tem ferro, ó, bastante. E não tem carnívoro. Vou deixar ali em cima. E tem cristal também, ó. Então é só descer aqui, ó. Mas cuidado. Isso, eu vou ficar aqui de bituca. Puta, mas eu quero ir no banheiro, chá. Ô, Bruno. Eu vou fechar a live, não tem ninguém assistindo.